Lauhamu tu considera propostor semento zeral estado bari hun ruaru nolore sintolu, ignora realidade situasam finanças estado. Declaração né fosai husi coordenador Lauhamutuk Celestino Pereira no pesquisador agricultura pescas no economia Mariano Ferreira durante conferência imprensa e edifício Lauhamutuk Beboradeli quarta-feira Lorenzo Noloresin sia fulang outubro tinang né. Coordenador Lauhamutuk Celestino Pereira declara debate parlamentar durante periodo orçamental kada tinang tem que sai hanesang oportunidade política atu membro PM no governo Uzaba Avalia discute no desenha planeamento estratégico no necessário ho dihatam problema nebe povo no nação enfrenta. Debate parlamentar nunda periodo orçamental kada tinang tem que sai hanesang oportunidade político atu membro parlamento nacional, governo no público, usa ba avalia, discute no desenha, planeamento nebe estratégico, no necessário por diatan ba problema sira nebe povo no nação enfrenta tinampar. Ponto importante sira nebe lava muito gato, liu si submissão a nessa turma. Sustentabilidade. Realidade, situação finanças estado e perigo nialara. No Lauhamutuk fona aviso ia tinan barak nialara. Ia proposta OZ 2023, o governo apresenta cenário ida por prolonga vida útil do segundo petróleo até 2045. Significa se ia oportunidade boa para o governo a diversificar a economia. Por ia dia, crise nebe belemoso, bangira soro, rainar fiscal, da fiscal cliff. Nebe bangira fun petrolifers mamukona bele akuntese ia tina 2034. Nia dehang realidade situasão financiamento estado ia perigo nelarang. Ia proposta oze rihunruaru nulure sintolu, governo apresenta cenário ida, hode prolonga vida útil, husi fundo petróleo até rihunrua hat nulure sing lima. Celestino Ferreira mos explica, konaba projeto siranebe sedauk iha evidência, no sedauk iha certeza katak, se for benefício no azuda pa problema nebe povo enfrenta iha nirai Timor. Projeto siranebe sedauk iha evidência, sedauk iha certeza katak se for benefício pa povo Timor, no ajuda a reduce problema estrutural e meter um pouco em frente no nosso e ter aí em frente e aqui o lavas o condições rua da torre de Deus que menciona quando vá e tinha um em vá ano eleição depois o nossa realidade se releve execução de Belau e a passado a me sugere que ataque projetos pode ser Sirene be sirau ke evidence sirau ke analise basia ba sa studu ne be klean ne sugere atu la avance kes. Lauhamutuk sugere atu projeto bot sirene be sirau iha evidencia no sirau iha analise basia ba studu ne be klean atu avansa ba oing. Ia capital de desenvolvimento nien executa por volta de 53% mes irene ita sirau kare realidade atu hadia duni kondisau agrikultura kondisau moris tos na insernia. No idane sai problema ane sai kolega dia kata problema ne beme ite enfrente tina tina. Agora ane sai 2023 na fatin aloka samba setor agricultura 1.5 ou 1.8 de ne demonstra kata kita sedang estrategia lolos atu usa orsamento ne beme parlamento aprova hodi hadia kita ne produção no produtividade arela. Ia Soren Seluk hanesan pesquisador agricultura pesca no economia, Mariano Pereira Hateteng. Ia capital desenvolvimento executa porcento lima nulo resin tolu, mai be idane sedau kare realidade hodi salva agricultura no condição toos na insira. Reportagem Efifania de Carvalho, Zulia Durego, Televisão Timor Post.